Vigilante QAP, alô você! Primeiro lugar, boa noite. Meu nome é Fábio Santana. Sou natural da cidade de Barra do Rocha, na Bahia, sul da Bahia, região Cacaueira. Desde já eu venho por meio desse vídeo para agradecer aí o amigo Edilan Soares, por qual eu fiz um curso e conquistei esse curso aí com muito êxito. Nesse momento, eu quero dizer a todos vocês que assistiram esse vídeo que faça o curso, não deixe de não fazer não, porque o curso é muito bom, é uma empresa séria, você está lidando com pessoas sérias. E Adilan, desde já agradeço aí pelo apoio, pelo curso, a você e a toda a sua equipe de trabalho. Gente, eu quero dizer para vocês que faça o curso, conhecimento nunca é demais. Você aí que é focado na área da segurança privada, que se prepare, se qualifique mais, porque o que esse grande profissional tem trazido ao longo da sua carreira é preparar o aluno, preparar o profissional mais e mais para a área da segurança privada. Eu já ouvi alguns comentários que o efetivo da área da segurança privada tem crescido de tal maneira que tem evoluído bastante, que está até um pouco acima do contingente do Estado. Mas o que eu quero dizer é que se algum de vocês que assistir esse vídeo, que tiver dúvida a respeito do curso administrado pelo Instituto Edilan Soares, que não tenha dúvida. Faça o curso de supervisor operacional, administrativo operacional, perdão. Faça o curso de segurança bancária, porque conhecimento é uma coisa que adquirimos ao longo da carreira e quando nós partimos, a única coisa que ninguém toma de nós é conhecimento. Conhecimento nós aprendemos, nós iremos e ele irá conosco. Então, conhecimento é coisa muito boa. Quanto mais você ter conhecimento, mais você vai ter uma chance e uma oportunidade à sua frente. Então, desde já, meu agradecimento a todos e obrigado.